São João completamente diferente do que você tem visto por aí. Vai, Lu. Vou. Entre a magia das montanhas da região serrana do Rio de Janeiro, acontece uma tradição ancestral, que exalta a cultura popular, valoriza o que é produzido no território e mantém viva a conexão com o que veio antes. Você vai ver uma festa em homenagem a São João, daquelas bem raiz, com uma tradição que passa por gerações, que é a passagem descalço pela brasa da fogueira de São João. Estamos a cerca de 1.000 metros de altitude, na região serrana do Rio de Janeiro, onde as montanhas recortam o horizonte e o ponto mais alto da Serra do Mar se impõe. Os Três Picos são conhecidos internacionalmente. No período de inverno acontece a temporada de montanhismo e atingir o cume de muitas dessas montanhas é desafiador, mas sempre recompensa. E entre as belezas icônicas de uma natureza preservada, se mantém também uma antiga tradição. É em volta da fogueira para São João que a festa acontece. Tem dança, comida típica do território naquele modo sirva-se à vontade. Essa foi feita agora. Aí, Denilza, essa é a do papai. Essa daí é de vermelho. Ó, essa aqui que é a... Essa é a tradicional, né? Vamos provar ela. E saiu a canjiquinha também? Saiu ali. Ih, canjiquinha, Davi, bora. Com carne de porco. Isso tudo aí foi... né? Depois a gente fala, né? Nossa, não, você serve à vontade. Maravilhoso. É festa de casa. Antes da fogueira iluminar a noite de São João, diferentes povos já acendiam o fogo para agradecer, renovar e celebrar os ciclos da natureza. As chamas simbolizavam proteção, fertilidade e a passagem para um novo tempo. Séculos depois, essas antigas festas em torno do fogo se encontraram com as celebrações de São João Batista. A tradição atravessou o Atlântico com os portugueses e no Brasil ganhou sotaques, ritmos, sabores e novos significados. Mas a fogueira permaneceu ali, no centro de tudo, reunindo pessoas em volta da cultura popular. Entre as montanhas do Rio de Janeiro, uma outra tradição também segue presente nas noites de São João. O Mineiro Pau tem origem afro-brasileira. Está ligado ao trabalho coletivo e às tradições rurais no sudeste do Brasil, onde o ritmo dos bastões acompanhava as celebrações populares. Então é uma tradição muito antiga que é mantida aqui na região serrana dos Três Picos e é bem um batuque que dita o ritmo da roda, né? O São João das Montanhas do Rio carrega a tradição de pelo menos 4 gerações. Tem tudo que uma típica festa de São João precisa ter, mas por aqui tem algo que talvez você nunca tenha visto. Faltam 15 minutos para chegar a noite de São João e a fogueira já virou brasa. Eles já começam a ajeitar ali para que as pessoas possam passar. Começou com o meu tataravô. Ele era português, aí ele tinha 20 filhos, aí nessa época reuniam os filhos com uma fogueira de São João, tipo assim, os filhos, família, e se passava na fogueira de São João. Passava descalço na brasa da meia-noite, do dia 23 para o dia 24. Então isso vem desde o seu tataravô Isso aí, português. Aí veio o meu avô, que continuou essa tradição. Depois o meu pai. E agora eu. Enquanto eu estiver aqui, eu vou manter essa tradição
que é uma coisa assim muito... Quer dizer, para mim é muito emocionante, porque estar aqui não é uma festa simples. Estar aqui é lembrar dos meus antepassados. E quando você passa ali descalça, na brasa da fogueira de São João, à meia-noite, o que você sente? Vem muita energia para trás, muita coisa forte, né? Que você tem que... Você pensa em várias coisas ao mesmo tempo, dos seus avós, do seu pai, como era o meu tataravô que eu não conheci, como era a família. Então, sempre teve essa cultura. Tá descalço? Tá descalço aqui, ó. Pra que você tá descalço, Juan? Vem preparando para passar a fogueira. Pois é, essa é uma preparação que precisa ser feita, assim, essa é uma dica? Não, isso é o falecido meu avô, Garmendo. Ele gostava de sempre estar pé no chão, na raiz, de absorver as energias positivas assim. Aí você já vai seguindo os passos. Já vou seguindo o passo. Ele que passa primeiro, ele que tira toda aquela madeira, a gente que faz a primeira passagem. Quer apagar a luz, Fabiano? Eu saí de um palito. Que é muito escuro, né? Vou tirar meu sapato. Vai, Lu. Vou. O negócio é que tá frio. A gente tá aqui em torno dos 10 graus. Então vamos que vamos. Bora. Tem que voltar? Bora voltar. 2 e... A gente tem que acreditar. Eu acredito que não vai me queimar e não queima. Até hoje nunca me queimou o pé. E eu, há 15 anos que eu faço isso aqui. Qual foi a primeira vez que você passou na brasa de São João? Eu vou arrumar ali. É difícil lembrar, porque na realidade é uma tradição que a gente vem passando desde criança, sabe? Vem aprendendo com os pais. E a gente tem uma tradição do seu Hermínio, que é o pai da Tenilza, sabe? E vem passando desde criancinha. Vai ver que passa criança, passa idoso, passa todas as idades. E não queima o pé? Jamais, não queima. Passei pra lá e pra cá, não queima. Passei em Deus. Passou. Então, certo. Olha só, um pé de um velho com 59 anos. Oi, vê se queima um pé desse. Não queima nada. Eu já venho nessa festa há alguns anos, mas eu nunca tive coragem, nunca entendi como é que as pessoas não queimavam o pé. Mas hoje eu pedi pra minha amiga, eu falei, Tenilza, você vai comigo? Ela falou, vou. E fui, e não queimei. Não queimou. E o que você sentiu? É uma emoção grande. Eu acho que agora eu sou trespicuense de verdade. O que a gente mais ouviu de quem passou pela brasa foi sobre conexão, força e fé. Fazer essa travessia com os pés descalços é um ato de presença absoluta. E posso garantir, ninguém fica o mesmo depois de passar pela brasa da fogueira de São João. Manter a cultura popular viva é manter também a espiral do tempo em movimento. Entre o silêncio das montanhas e o som dos bastões,
Entre o fogo e a brasa, o tempo parece caminhar mais devagar. A noite de São João passa, mas a chama permanece, na memória, na fé e nas mãos de quem continua mantendo viva a cultura popular. Entre as montanhas, o batuque segue aceso. Temperaturas baixas, tradição, cultura popular. Nesse vídeo teve aquilo que a gente mais gosta, a cultura raiz do nosso país. Uma festa de São João típica, daquelas bem típicas do interior, na Serra do Rio de Janeiro. Se você gostou, se você está aqui até agora, deixa seu like pra gente. E como o Davi costuma dizer, quem não está inscrito até agora no canal tá o quê, Davi? Tá fazendo falta. Tá fazendo falta. A gente precisa de você aqui. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo com quem não conhece uma festa junina desse jeito. E se você quiser conhecer mais sobre a região dos Três Picos, assista ao documentário Viação Canela aqui no canal do Debatuque.